Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Bresolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra mais um vídeo do nosso amado, idolatrado e venerado melhor versus pior. Hoje, edição especial X-Tudo. Como a maioria de vocês já sabe, quem não sabe saberá neste momento, eu sou gaúcha lá do Rio Grande do Sul e eu sou muito acostumada a comer X. A gente chama X salada, X coração, X estrogonofe, tem X de tudo que é tipo que vocês podem imaginar lá no Sul. E aí que quando eu cheguei em São Paulo, eu queria comer X e eu não encontrava de jeito nenhum. Não encontrava o X do jeitinho que a gente é acostumado lá, que é um pão com muita coisa dentro. Já diz o nome, né? X tudo. Ou X salada, tem várias saladas. X filé, tem ovo, tem ervilha, tem milho, tem maionese. Tem sempre muita coisa dentro. É uma mistureba num pão prensado. Então, assim, é uma delícia. Eis que eu estava circulando lá pelo aplicativo, né, que eu sempre tô procurando coisas, e encontrei vários lugares com X tudo, que eu nem sabia que tinha em São Paulo, mas fiquei muito feliz. Vi lugares com avaliações maravilhosas, que assim, as fotos pelo menos, né, eu fui baseada nas fotos porque eu nunca provei, deixei pra provar aqui com vocês, mas assim, apresentações incríveis. Porém, também tem coisas lá muito mal avaliadas. E aí eu decidi, obviamente, fazer um melhor versus pior X-Tudo com vocês. Então bora comigo lá pro aplicativo pra conhecermos o melhor X-Tudo e o pior X-Tudo do aplicativo. Então, meus amores, já abri o aplicativo, digitei X-Tudo. Vamos ver o que temos aqui. Gente, X-Tudo, X-Frango, X-Calabresa, socorro. Olha esse aqui, gente do céu. Um lanchão. Isso sim é um X-Tudo, tá? Adorei, adorei. Matador de fome, X-Tudo mais Coca-Cola. Combo Larica Braba, 2X-Tudo mais batata frita. Gente, eu amo. X-Tudo mais batata, mais refri lata. As apresentações aqui é o que eu falei pra vocês. Tem muita coisa bonita, bem atraente. Mas enfim, vamos aqui ordenar por avaliação. Então, meus amores, acabei de encontrar o estabelecimento com a melhor avaliação, que neste caso é 5.0. Inclusive, tinha mais do que um lugar com 5.0, todos muito bem avaliados. Em contrapartida, tem aqueles maravilhosos, porém, também tem muita coisa de péssimas avaliações. E o pior estabelecimento avaliado está com 2.2, que é uma avaliação muito baixa. Então, meus amores, acabei de pedir, tanto na melhor avaliação quanto na pior avaliação. Ambos são X-Tudo, de fato, com queijo, maionese, alface, tomate, bacon, ovo e carne. E na pior avaliação ainda tem presunto. Então, vamos aos valores. Na melhor avaliação, o X-Tudo completíssimo custou R$38. Já no estabelecimento de pior avaliação, o X-Tudo completinho custou R$35. Ou seja, muito, muito, muito parecido. E é também mais ou menos o valor que eu pagava no Sul.
E só uma curiosidade, que eu não sei se é uma curiosidade, mas pra mim é uma curiosidade. Lá na minha cidade, em Encantado, o X-Tudo não chama X-Tudo. Chama X-Bagunça, porque literalmente é uma bagunça, tem de tudo. Tem ervilha, milho, calabresa, filé, tem tudo que vocês podem imaginar jogado ali dentro, que é uma bagunça. Por isso chama X-Bagunça, e é impecável, uma delícia. Inclusive, se vocês quiserem, eu posso gravar pra vocês lá em Encantado, quando eu for. Comentem aqui embaixo se vocês querem, porque é realmente, assim, um prato da cidade. Todo mundo conhece. Pra nossa felicidade, os motoboys já estão a caminho com os nossos X-Tudo. E enquanto a gente aguarda ansiosamente, não esquece de deixar seu like. Comentem os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal. E se inscreve neste canal maravilhoso. Eles acabaram de chegar. E eu confesso que eu não tô mais tão feliz quando eu tava antes deles chegarem. Eu tô um pouco preocupada. Vou mostrar aqui o de melhor avaliação. Realmente muito atraente. Com bacon, alface, queijinho derretido, um ovinho, esse pão que tá com uma cara de ser delicioso. Mas assim, pra mim, remete mais a um hambúrguer do que de fato ao X que eu sou acostumada a comer, ok? Ok. Agora, vamos para a pior avaliação. Esse aqui é mais o X que eu tô acostumada a comer. Porém, primeiro que ele veio nadando num queijo. O queijo veio completamente derretido dentro da bandeja. Até deixei na bandeja pra vocês verem. A minha preocupação é a respeito dessa alface. Olha isso, gente. Eu sei, eu entendo que é pior avaliação. Mas vocês que acompanham o canal e eu que gravo sempre, sei que a gente já pegou muitas piores avaliações, que era até mais bonita do que a de melhor. Mas essa aqui, juro pra vocês, eu tô até com medo. Olha isso, que feio, tadinho. Então vamos ao momento mais esperado, que é provar esse X-Tudo. Eu tô com um pouco de medo, eu tô. Mas eu também estou aqui pra isso, né? Pra ser a cobaia pra vocês ficarem aí sentados no sofá de vocês rindo da minha cara. É isso? Tudo bem. Então, olha, eu amei. A gente retirou da embalagem e o queijo, a piscina de queijo continua aqui, ó. Se é proposital, eu não sei, mas achei estranho. Vou abrir aqui bem no meio pra mostrar pra vocês esse X-Tudão. Tudinho, tudão. Olha aqui. Aqui está ele, o X-Tudo da pior avaliação. Gente, tem tudo e mais um pouco aqui dentro, tá? Olha o queijo aqui, gente. Eu não tô entendendo esse queijo. Não entendi até agora se ele é proposital ou não, mas tem muita coisa aqui dentro. Eu vou provar, né? Estamos aqui pra isso. Tchan, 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 tchan. Essa alface que eu realmente, assim, se não fosse a alface estar deplorável, eu nem acharia tão ruim. Só que a alface tá preta. Preta, literalmente preta. E é isso. Se eu passar... Ai, gente. Deus. Será que é Deus dizendo pra eu não comer? Deus falando, minha filha, não. Ah. Olha. Não é. Vou ser muito sincera com vocês. Eu cuspi fora. Eu não consegui engolir. Um gosto muito estranho. Muita gordura. Nossa, muito ruim. Desculpa, mas assim, vocês sabem que eu já comi muita coisa muito ruim aqui. Engoli e fui na raça. Mas esse aqui, fiquei com medo. Fiquei com medo de verdade. Porque a aparência dele tá péssima. E o gosto dele tá pior do que a aparência. Se é que isso é possível. Isso tá realmente muito ruim. Muito ruim mesmo. Nossa, mano, que gosto estranho. Sinceramente, o que eu mais fico impressionada é como alguém, dono de um estabelecimento, deixa sair, deixa entregar um negócio desse para um cliente de um estabelecimento. Assim, cliente em primeiro lugar, essa é a regra número um de qualquer lugar. Como que envia um negócio assim? Juro. Muito melhor que viesse sem alface, por exemplo, do que viesse com alface assim. Vocês concordam? Ó, não tínhamos alface hoje. Melhor? Melhor. A gente aqui já viu muita coisa. Ai, não tinha uma coisa. Ou veio faltando alguma coisa, provavelmente é porque não tinha, ou porque estava num estado ruim. Agora, enviar desse jeito, fiquei decepcionada, de verdade. Mas ok, vamos agora provar o de melhor avaliação, que também não vou defender aqui não. Por quê? Pra mim, isso não é um X. Isso é um hambúrguer com algumas coisas a mais, assim. Né, na minha opinião... Ui, gente, eu acho que eu peguei a parte do ovo. Botei a mãozona no meio do ovo. Deixa eu virar aqui pra vocês enxergarem.
Nossa, que bonito. Que bonito. Achei muito atraente. A carne visivelmente muito diferente uma da outra. Uma era tipo assim, um hambúrguer de mercado. Essa aqui é um hambúrguer bem feitinho e feito em casa, obviamente. Esse aqui é um hambúrguer bem feitinho e feito da casa, obviamente. E aí, né? O que vocês estão vendo? O ovo, tem várias coisas. Realmente, entrega física tá de parabéns. Na minha opinião, tinha que dar uma prensadinha pra ter cara de X. Mas é diferente também. Eu não posso exigir que seja igual a minha cidade lá no sul, né? Ah, nó. Gente, chocada. Gente, tem um bacon aqui no meio. O bacon tá crocante. A carne tá macia. Macia e suculenta, na realidade. O bacon tá crocante. Então, tipo, dá aquela quebrada de um com o outro. Muito bom. Ponto da carne maravilhoso. Ponto do ovo maravilhoso. O pão ultra macio. Realmente eu tô assim, até esqueci do pesadelo que eu vivi há poucos minutos atrás. Muito, muito, muito saboroso. Diferente do que eu estou acostumada a comer? Sim, realmente muito diferente. Pra mim parece muito um hambúrguer. Mas o sabor dele tá especial. Especial demais. Realmente merece a melhor avaliação. E o outro, eu preciso falar que merece a pior avaliação. E eu nunca falei isso aqui nesse canal. Mas agora, vamos ler as avaliações. Porque são elas que fazem deste o melhor x-tudo e deste o pior x-tudo. Vamos lá. Diana, 5 estrelas. O pão é super macio, uma delícia. Super bem recheado, saboroso demais. Realmente maravilhoso. Cristina, 5 estrelas. Uma baita refeição. Com maionese caseira e um pão feito na casa. Outro padrão, realmente um padrão elevado. Rafael, 5 estrelas, é um hambúrguer, não exatamente um X, mas é extremamente saboroso. O ponto da carne estava especial. Nossa, Rafael leu a minha boca, né? Porque falamos basicamente a mesma coisa. É realmente, na minha opinião, muito mais um hambúrguer do que um X. Tem algumas coisas que não tem no hambúrguer, mas a aparência física eu acho muito parecida. E o ponto da carne estava especial. Ponto da carne perfeito com o crocante do bacon. Nossa, que união. Queria poder. Juro que eu tenho um desejo que eu gostaria é de poder levar pra vocês provarem enquanto vocês assistem o vídeo, juro. Seria incrível. Pior avaliação. Jorge, 1 estrela. Carne mal passada. Apresentação que deixou muito a desejar. Cara, eu vou falar que nem tem como ficar mal passada essa carne, porque é tipo hambúrguer de mercado. Deixa eu mostrar novamente. Olha, visivelmente é aquele hambúrguer que a gente compra no mercado mesmo e faz. Que é aquele hambúrguer que é amassado mesmo, achatado assim, sabe? Tati, 1 estrela, muito gorduroso e o alface estava estragado, quase passei mal. Gente, Não consigo aceitar. E já tem uma avaliação no aplicativo sobre isso e entreguem desse jeito. Juro pra vocês. Porque, na minha humilde opinião, tá? Eu sou formada em administração. Se eu tivesse um estabelecimento, eu ia viver nas avaliações pra saber o que as pessoas estão comentando a respeito. Se já existe um comentário falando sobre a alface que tava estragada, como que tu envia de novo uma alface estragada? Na real, eu não sei se tá estragado isso aqui, né? Mas boa ela não tá, não. Tuti, 1 estrela. Achei muito indigesto, pesado e gorduroso. Eu não tenho nem o que comentar, porque assim, achei péssima experiência, juro pra vocês. E eu sou muito, muito, muito defensora dos estabelecimentos, porque eu sempre acho que, ai, talvez pode ter acontecido alguma coisa. Eu sempre defendo, porque eu realmente acredito que pode mudar, que pode ter sido uma experiência ruim de uma pessoa e a outra pessoa ter uma experiência boa, como eu já tive milhões de vezes aqui nesse canal, de realmente ter uma pior avaliação, ler as avaliações e não concordar, de achar maravilhoso, de o estabelecimento ter melhorado. E eu acho que é sobre isso, ler as avaliações e melhorar. Mas aqui eu tô muito decepcionada, talvez até um pouco indignada, vocês devem ter percebido que eu mudei até meu tom, porque eu fiquei um pouco nervosa. Mas enfim, meus amores, eu espero que você de casa tenha gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag #xtudo. Eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!